da Jujuba tá aí hoje, né? Hoje que eu tô com moeda de dinheiro aqui. Acho que hoje não vai aparecer não, né? Se esse cara for ligeiro, deixa passar, né? Fazendo o desafio da venda de paçoca da como é que é? Paçoca da confiança. Pegar as paçoquinhas, imprimir os QR, imprimir os QR Code não, colocar o Pix, colar o Pix nas paçoquinhas, entendeu? Aí a pessoa pega e faz o Pix depois. Paçoca da confiança. Uma ideia de empreendedorismo aí, né? Ó! Golfão, hein? Um escapamento desse aí no meu, rapaz. Meu Celta. Você tá doido. Faço essa rota todo dia, de segunda a sexta, hora do almoço e à noite, buscando minha esposa no trabalho. Acelerar pra você não...
você evitar problemas maiores. É muito estreita essa Leopoldina. Essa Leopoldina de Oliveira.